como vocês viram o início do vídeo aí, hoje é sobre uma box do meu primeiro headset para o meu Xbox One S. É, comprei esse aqui da marca Kenup. Confesso que não conheço muito bem, não entendo muito de headset. Ele é KP 433. E quando eu vi na foto, lá ele era verde. Não lembro, não, não mudei a cor. Mas veio vermelho, mas não, não tem problema. Tá mostrando aqui o microfone dele, desculpa aí a imagem não está muito legal. Gravei, estou gravando esse vídeo na madrugada. Então a iluminação não fica muito boa. Só vou mostrar o básico aqui mesmo. Estou muito feliz, aí estava precisando muito desse headset. E esse foi o que no momento coube no meu orçamento. É, então quanto paguei? 100 reais tá? Em duas vezes. Aqui ele tem o, o né o botãozinho de, des, de liga e desliga o seu headset lá do chat do, do grupo. Tem o volume, o botãozinho de volume. A entrada dele é, é P2. Tem uma capinha é P2, vai servir tanto para o meu controle do Xbox Tanto quanto para o celular então como falei né? paguei 100 reais em duas vezes no cartão aonde eu comprei no site das lojas americanas a ah, demorou para entregar não chegou no eu comprei na sexta chegou aos Correios na segunda tardezinha Porém, na terça não tive como pegar, era feriado. Peguei na quarta estou gravando esse vídeo na madrugada da quarta para quinta, pessoal. Aqui, o cabo dele é esse material aqui, ó. Não sei dizer o nome desse material. O comprimento é de um metro e meio. Aqui, quando você não estiver falando com ninguém, pode estar subindo o microfonezinho ali. Na hora de guardar também ajuda. Vou mostrar um pouco aqui da caixa, tá? Aqui tem. Aqui embaixo tem os detalhes, né? Pra, pra tudo que ele funciona. Cada detalhezinho aí para que ele funciona. Aqui tem os detalhes dele aí, né? Fabricado na China. Aqui atrás, pessoal, tem as informações dele. Se vocês não conseguirem pausar o vídeo para dar uma lida, não tem problema, eu vou estar deixando tudo escrito na, na descrição do vídeo, tá? Só dá uma descida lá que vai estar tudo, todos os detalhes lá, beleza? Tentando dar um foco aqui, mas não estou conseguindo. Estou gravando com o celular e com a câmera da frente à noite, então está bem complicado. Deixar a caixinha do lado aqui, pegar o fone mais uma vez para mostrar um pouco mais do detalhe do material dele para quem tem interesse em comprar. A galera vê que também não é assim também uma má qualidade. Eu até que gostei. O pouco que eu pesquisei dele, quem tinha comprado estava falando bem, falou que agradou, gostou bastante. Parece ser até que confortável. Vamos ver no dia a dia, nas minhas jogatinas, né? Vocês estão vendo de fundo ali, né, pessoal? Tentei deixar uma, uma gameplay minha rolando ali. Mas é, aumentar a qualidade para 1080p e o negócio não vai de jeito nenhum. A internet aqui é bem fraquinha. Quando você aumenta a qualidade, começa a travar tudo. Então a internet está me trolando ali. Ó. Então vamos voltar aqui para o fone. Pessoal, vou falar agora sobre um detalhe importante nele que eu gostei. Ele no caso é estéreo. É, eu tenho esse headphone aqui. No caso é apenas para escutar. Ele não tem microfone. Porém, ele é mono. Então, aquele detalhe, né? Se tem, está ouvindo algum barulho e você não sabe de onde está vindo e não consegue ver, com o headset estéreo você consegue identificar se está à sua direita ou à sua esquerda. No meu caso, com o fone, eu não consigo identificar. Ele também é P2, claro, né? E quando eu quero trocar uma ideia com a galera no grupo aí no jogo, eu uso esse foninho aqui, ó. Esse é o meu foninho do celular, tá? Claro que a qualidade dele é bem inferior. É, começa a dar eco lá no grupo, começa ixi, mas fazer o que, né? Era o que eu tinha, então dá sim, Para quem não sabe, tem como usar ele sim, porém a qualidade é bem inferior. Então beleza, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. É o meu headset aí e vou deixar mais detalhes na descrição do vídeo. E já agradecendo a todos que assistiram, peço que deixem o like aí e até o próximo vídeo. Valeu!